Aí, companheiros. Começando pela caixa, aqui tudo limpinho, tudo lavado. A frente de alumínio foi polida, limpa e polida. Ok. Também limpa e polida. Então agora vamos dar início a remontar esse aparelho. Esse é o maquinário do Tape Deck. Lavei, limpei, engraxei, já está ok. E vou começar a montar. Ele estava meio travado, mas já destravou. Play. Dando sequência aqui no CD4000, nesse gradiente, ele já está ok. Já testei funcionamento, reprodução, gravação, está tudo perfeito. Agora eu vou fazer o que? Vou fazer o que o pessoal chama de recap. Ou seja, vou trocar todos os capacitores eletrolíticos da placa. E, afinal de contas, é uma placa que já vai com 30 anos de idade, então esses eletrolíticos podem ter algum que não esteja bom. E o ideal, para o som ficar perfeito, é trocar todos. São mais ou menos uns 45 capacitores. Ok, vamos seguindo. Terminado aqui a troca de capacitores do deck CD4000. Todos os capacitores da placa, agora já pode ver. Os branquinhos, todos novos. Aqui está os que foram trocados. Um total de 65 capacitores foi retirado da placa e colocado novos. Já agora com o tape deck ligado, ele está ligado aqui no na entrada do spec 65 da Gradiente. Eu já fiz uma pré-regulagem na velocidade do motor, da fita. E vamos fazer um teste. Como eu só tinha essas fitas, eu peguei no MP3 e comparei o MP3 com a fita para tentar botar a velocidade da rotação da fita no mais próximo possível do MP3. Música.
que está dando por concluído o gradiente estéreo cassete deck CD4000, já está pronto. O que, que eu fiz aqui? Aqui eu troquei todos os capacitores eletrolíticos, lavei e lubrifiquei o mecanismo do toca-fita, troquei correia, limpeza geral, limpeza de placa, pintura na tampa. Vamos ligar ele aqui. Eu vou colocar essa fita, que essa fita foi gravada nele mesmo. Eu tenho umas fitas antigas aí, e tem uma que está me sujando o cabeçote, então eu não sei qual que é, que não vou pôr ela agora. A velocidade de rotação da fita, eu fiz o seguinte, eu peguei um MP3 de uma música que eu tenho em uma dessas fitas, e fui comparando o MP3 com a rotação da fita, para chegar mais ou menos assim na rotação ideal de gravação. E ficou desse jeito. O cabeçote que está aí é o original. Se eu não me engano é Permaloy que fala, uma coisa assim. Mas eu não troquei o cabeçote, eu apenas poli e limpei bem. Vou aproveitar para agradecer aí meu amigo Rogério Cruz, que me presenteou com este aparelho, um aparelho que já estava dado aí como perdido, muitos anos abandonado, tinha muitos anos de poeira, e eu consegui recuperá-lo aí 100%. Obrigado, Rogério, gostei bastante aí do presente. Fico grato a você por ter assistido esse vídeo. Se gostou, deixe seu like. Caso não tenha gostado, seja educado aí nos comentários. Assine o canal se ainda não fez e ative o sininho para receber notificações dos novos vídeos postados. Compartilhe esse vídeo e muito obrigado. Até um próximo, se Deus quiser. Um abraço a todos.